tornou aprendiz de um açougueiro. Ele trabalhava cerca de 14 horas por dia. Anos depois, ele passou a trabalhar como lavador de pratos e ajudante de cozinha em um restaurante. Com o passar dos anos, ele aprendeu tudo sobre carnes. Em 2007, em uma melhor condição financeira, ele viajou para a Argentina para aprender mais sobre carnes e churrasco. E lá, ele trabalhou como voluntário em alguns restaurantes para aprender, sem ganhar nenhum centavo por isso. Seu sonho era ter seu próprio restaurante. Ele voltou para a Turquia e em 2010 fundou seu restaurante, com apenas 8 mesas e 10 funcionários. Em 2014, um grande investidor viu potencial no negócio e entrou em sociedade. O negócio foi crescendo mais, porém foi em 2017, por conta de um vídeo postado, que seu restaurante cresceu ainda mais. Esse vídeo viralizou e rodou o mundo todo, pela forma peculiar de como ele colocava sal nas carnes. Hoje, ele tem 15 restaurantes espalhados pelo mundo, focado no público de alta classe. Seu império já vale bilhões. Seu nome é Nusret Kot, mais conhecido como Salt Bae. E o resto, você já sabe. Fala aí pessoal, você viu essa história aí que é muito inspiradora? Se ele acreditou no potencial dele, você não vai acreditar no seu? Bora fazer aquilo que a gente precisa fazer para conquistar os nossos objetivos. Para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí no canal Diego Metro Consultor aí, deixa seu like e um comentário aí para ajudar a engajar o vídeo. Pessoal, sucesso e até a próxima.